Você joga de fundo, não joga uma música no fundo do vídeo? Não, meu Deus, peço de Deus. Vai falar um negócio que eu tô calado. Vai falar que eu não sei o que é demônio, o que é capeta aí, vai. É doido demais que você viu, aí. Nós pega aqui no vídeo, olha. Vou cortar. Oi? Vou cortar. Vou cortar?